lançamento na esquerda para o Marcinho, passou o Bill, Marcinho levou por dentro, rolou para o Souza, lindo lance e o pênalti! Penalidade máxima para o Corinthians, o juiz dá cartão amarelo para o Márcio Careca, vai Marcinho para a cobrança. Também não é o Souza que bate o pênalti, é Marcinho, partiu, pé esquerdo na bola, bateu, gol, Marcinho, do Corinthians. Empata o jogo em Barueri. Bateu firme para o canto direito do René, que caiu para o lado esquerdo, bola para o fundo do gol. Marcinho, camisa 15, é o segundo gol do Marcinho no Campeonato Brasileiro com a camisa do Corinthians, fez um de falta contra o Botafogo, faz esse de pênalti contra o Barueri e empata o jogo. O Valbaiano ficou sozinho pra, na frente do goleiro, a movimentação foi boa. Olha o Elias tentando arriscar de longe! Gol! Elias do Corinthians! Vibra muito com o chute preciso de longe, achou o espaço, mandou ver a bola cheia de efeito, olha a curva que faz para tocar na trave pro fundo do gol. Golaço de Elias, camisa 7. Primeiro do Elias no Campeonato Brasileiro e um lindo gol do Elias virando o jogo na Arena Barueri. Vem de novo o time do Barueri, tentando se reencontrar no jogo. Olha o Everton. Cruzamento do Márcio. Gol! Valbaiano do Barueri! Tentou se reencontrar e conseguiu, nas costas do Paulo André. O cruzamento do Márcio Careca faz uma curva também bonita. Paulo André ficou no lance. Valbaiano testa pro fundo do gol. Valbaiano, camisa 9, é o novo artilheiro isolado do Campeonato Brasileiro, com 11 gols. Principal goleador do Brasileirão, o Barueri empata o jogo.